kula beng mana ni nami gini lepas. Que sim, elas assou. Ah, vou fazer. Uma de uma mulher, as efeitos lá que é tem. Se não se elas abrem, como é que eu tenho um anjo? Fiquei com as ambulâncias lá, vai. Ai, assim chá. Vamos ver, só me dar. Rua Mandi, caminho, brinco. Não, não, coloco. Já tem meu pulso. Oh, I'm a jailer. Oh, I'm a jailer. I'm a jailer.